assim, música na escola há 4 anos, né? Que eu comecei a estudar na Onda Sonora, tive aula com o Guga. Mas, na verdade, eu sempre gostei, assim, de cantar, de brincar, assim, com música. Eu sempre fui chegada na música, sempre gostei bastante de cantar. E aí, há 4 anos, que foi quando eu mudei pro Guarujá, que eu comecei, né, a estudar, a pegar firme mesmo com a música. There's a joy inside I can't contain. But even perfect days and the rain. E eu sempre gostei muito de algumas cantoras que foram inspiração pra mim, que foi a Carrie Job, né, para as músicas em inglês. E aqui no Brasil também o pessoal do Diante do Trono, Ana Paula Valadão, Mariana Valadão, sempre foram inspiração pra mim. Né, nos cultos de ceia. Também já cantei num casamento de um amigo do meu pai. Nossa, eu lembro daquele dia. Foi a minha primeira apresentação, assim. Eu fiquei muito nervosa, mas graças a Deus deu tudo certo. O apoio da minha família também sempre foi muito importante, meu pai e minha mãe, que sempre, né, me apoiaram, botaram fé que realmente eu conseguiria e me proporcionaram estar aqui, né, fazendo isso agora, e é muito importante.